árvore e mexe os olhos, ó. Vai mexendo. Aqui, ó. Gordão. Vamos na laranjeira e voltar. Cuidado. Sabe? Essa máquina? Só fica no meio. No meio. Olha o cheiro aí. Casa de chocolate. Casa de chocolate. Cuidado. Quero ver se é corajosa. Agora. Vamos ver. Vamos nesse parque ambiental. Você já viu que o negócio tem nervoso.
Aqui ó, podemos ir aqui ó. Acabou a memória. Olha, Tatis, também pode morrer. Faz o vídeo. Caiu. Ah, caiu. Tá vendo aí? Dá licença aí, vem tirar a foto. Vem, Fernando, rapidinho. Vai lá, vai lá, vai lá. Olha, mamãe. Olha que caiu. Ela foi pela coluna. Vai lá, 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 vai
aguentar mais.